Tá, tudo bem. E foi isso que você decidiu? É, eu fiquei sozinha por muito tempo, levando todo esse trauma. Aí eu te conheci, me apaixonei, o que ajudou a superar. E finalmente eu tô num momento em que eu consigo pensar no que eu quero. Eu tô animada e com medo. Orgulho de você. E o Lex vai ficar puto que você não matou o Coringa? Que nada, ele deve me querer mais ainda agora. Eu sei muito bem. Arlequina, o que tá fazendo aqui? Agora que o batizinho foi em cana, achei que os esquilinhos iam precisar de ajuda. Relaxa, Asa Noturna. Você ainda tem a melhor bunda de todas. Vamos dar uma chance. Tá pronta? É, tipo, no geral, ou é pra fazer alguma coisa específica? Bem-vinda à família, Arlequina! Eita! Valeu por esperarem, hein, seus pirocas! Eu vou descer de escada.